Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar. Hoje eu vou passar para vocês aqui uma noção aqui de como aproveitar melhor um dia de tendência e vou mostrar onde está o defeito aqui das pessoas aqui que estudam demais os candles, tá? Principalmente quem mistura muitos tempos gráficos e tudo mais e quem fica com certo achismo ali não respeita os pontos de porcentagem do gráfico. Eu opero diferente, eu opero pontos de porcentagem, eu tenho stop definido, eu faço tudo bonitinho para quê? Para mim, no dia que acontecer de se eu pensar contrário, eu tenho stop, tá? E aí eu sigo minha tendência e dá tudo certo. Aqui, o que que a gente teve no começo do dia no índice? Se a gente jogar lá no diário, se a gente jogar um dia antes aqui no diário, a gente percebe o seguinte aqui, ó. Um dia antes no diário, eu vou perceber o quê? Tá? O que que eu vou perceber aqui, ó? Essa figurinha aqui, ó. Essa figurinha, esses dois candles aqui, a pessoa pega e olha esses dois candles e analisa assim. Ah, isso aqui é um dark cloud, né? Dark Cloud é uma figura de esses dois juntos significa reversão. Só que isso aqui a gente está no final de um pullback, tá? A gente está no final do pullback. A partir do momento que ele rompe esse ponto aqui, o preço ganha alta, certo? Então o que a gente fez no estudo ontem foi justamente o seguinte: testou, rompeu esse ponto, ganha alta, acabou, tá? Então muita gente fica o quê? Viu isso aqui? Agora é venda, é venda, é venda, é venda e acabou. E aí começa a misturar muita coisa e não entender o que de fato vai fazer você ganhar dinheiro. Aqui, por exemplo, a gente pegou aqui, logo que deu esse candle e ele não rompeu esse fundo, eu já botei o pessoal, é compra e é rompimento, a gente vai com o preço, tá? É compra, é rompimento e a gente vai com o preço. E aí a galera segurou, muitas pessoas seguraram aqui, aceitaram esse stop aqui, atrás aqui, ó, era bem aqui, ó. Logo que passar, você tem que tomar stop. Tá? Seguraram esse preço, aguardaram, não fizeram trades contra a tendência, nem nada, e seguiram com esse preço, esperaram o rompimento e foram embora. Quem não fez nada, aqui a gente poderia arriscar uma venda, tá? Como eu arrisquei uma venda aqui, o meu stop estava aqui. Eu esperei ele testar, voltar, ele não rompeu, não veio, fazer o pullback, e logo que ele passou aqui, isso na continha pequenininha. Tá, eu estava comprado desde aqui na conta grande, tá? E seguindo tendência, sou seguidor de tendência, tá? E aqui eu fiz uma operação para galera ver o que é esse lance, todo mundo perguntando de venda, venda, mas eu falei, cara, é rompimento. É só romper e segurar. E eu fico dando ênfase, antes de começar o EAD, eu fico dando ênfase pro pessoal o seguinte, galera que tá no EAD, né? Hoje aqui pode ter esse rompimento, pode ter isso, pode ter aquilo, legal. Se romper, a gente vai com o preço, acabou. Tá? Aí não tem mais o que fazer. Você pega e protege, igual eu fiz com o pessoal ao vivo. Simplesmente a gente comprou e protegeu. Protegeu. A hora que ele começou a romper e ir embora, a gente só protege aqui nosso ganho e vai embora com o preço. Até onde? Tem duas situações que você pode operar aqui para você entender como você fazer um trailing stop inteligente. Não é só porque ele fez um candle, um gatilho, um candle de reversão. Ah, é um arami de baixa. Legal, você pode saber o que é um arami de baixa, tá? Não é só porque ele fez um arami de baixa que você sai vendendo e dá tudo certo, tá? Você tem que tomar cuidado com isso, você tem que limitar esses stops para você não levar na cabeça, tá? Senão você fica o dia inteiro tentando. Quando o mercado já está pronto é fácil, mas durante as operações você já tem que matar rápido o negócio. Para quê? Para você não ficar teimando. Quando ele dá essas puxadas fortes, o stop fica muito grande. Então, se você está negativo, isso aqui ele te liquida uma conta pequena. Isso aqui, ou só o fato de ele dar essas puxadinhas aqui, já liquida uma conta pequena. Porque cada vez que ele dá essa puxadinha, você se confunde e tenta vender. E é por quê? Porque você quer estar certo na operação. Não é que você não tem técnica definida, não tem nada, tá? Você quer estar certo na operação e não aceita perder, não aceita stop. Então, como que a gente vai fazer nesse caso? Para a gente deixar uma operação fluir, primeiro aceitar o stop. O mercado começou a seguir tendência, tá?
Primeira coisa, ele rompeu fundos? Joga esse gráfico para trás, cara. Ele rompeu fundos? Não. O nosso fundo daqui, certo? Ele rompeu o fundo? Não. Ele rompeu o quê? O topo. Tá? Ele saiu da consolidação. Ele voltou para esse ponto? Não. Simples, joga o gráfico para trás. Ele não está consolidado? Rompeu o topo? Vai embora com ele. Inclusive, esse rompimento aqui, a gente queria pegar ontem, tá? Com o preço. É a partir daqui. Só que ele já abriu rompendo. Ele já era o rompimento a partir daqui. Tava marcado pra galera. Falei pro pessoal: se ele abrir acima desse ponto, a gente só compra hoje. Tá? Antes, quando abriu o EAD, abriu acima desse ponto, a gente só compra hoje. Tá? E dito e feito, e preço só foi. Não deu chance para ninguém. Aqui seria um ponto que ele poderia vir fazer um pullback, às vezes voltar e tal. Rompeu o topo, meu amigo. Estopou, acabou. Tá? Ele segue o rompimento e você segue a onda dele aí para cima, tá? Então tem que tomar cuidado com isso aí, o que você tá vendo, tá? Observar certinho para você não tomar ferro no mercado e tomar a decisão de gerenciamento correta. Quando o mercado flui, onde eu saio dessa operação? Geralmente aqui o mercado, se você pegou a compra legal, protegeu, o mercado já tá aqui, você já tá querendo proteger atrás do mercado, correndo para defender o ganhar tudo, né? Esse é um dos maus do mercado. O cara quer ganhar tudo, ele quer pegar tudo isso aqui. Mas para pegar tudo isso aqui, você não aceita perder nem esse pedacinho aqui antes. Se você não aceita o stop, aquele stop técnico que eu falei para vocês, que eu falo em treinamentos, cursos e tudo mais, a gente fala do stop. Se você não aceita stop, você não consegue pegar o ganho. Então você é muito cru no mercado ainda. E você que estuda demais, acha que sabe tudo, acha que todas as explicações estão em livros, saiba, cara, que a gente já estudou tudo que é livro, tudo que é coisa, e tenta o quê? Simplificar para você pegar exatamente o que vai te dar resultado financeiro, tá? Não adianta ser analista, ter cheio de analista entrando todo dia aí no EAD, sabe tudo, cara. Esses caras dão aula, sabe tudo, só não sabe ganhar dinheiro. Tá? Então você tem que saber o quê? Se comportar no mercado, o lance do stop, o lance de entender o contexto e não ficar mudando no meio do caminho desse contexto. Tá? Tem que aceitar a perda logo, tá? Cortar o mais rápido possível. Tanto é que a gente cortou, aí o pessoal perguntou de scalp, a gente ainda fez uns scalps aqui, quando esse preço parou e definiu aqui um range. A hora que ele definiu um range para mim, eu fiz uns scalps aqui, ainda fiz uma graninha levinha nessa. Essa conta é bem pequenininha, né? A gente não faz muito dinheiro nessa conta. Mas aí a gente vem e fala para vocês: porra, mas é uma continha pequenininha dessa aqui, ó. Ela fez, ó, tomando stop e tomando ganho. Um ganho que normalmente seria para vocês, seria o normal aí a galera fazer e tomar e ganhar. Num dia, mesmo estando errado, você sai positivo e tudo mais. Aí você pega um mês de uma conta dessa, fazendo que é média de R$ 500 ali, mixaria e tal. Se você fizer pouquinho, fizer com coerência, você consegue terminar o mês aqui, ó, com R$ 14.000, ó, de lucro líquido. Tomou stop, tomou um monte de coisa, tal, vai fazendo, ganhando, perdendo. Lógico que isso aqui a gente tem umas coisas que a gente demonstra ali pro pessoal, mas assim. Ah, e teve um dia que eu peguei essa conta aqui, eu estopei essa operação, eu estopei uma operação de 7 mil nessa conta aqui. Na verdade, eu estopei a conta, tá? Eu só deixo liberado 7, 5 mil, 7, 6 mil, não sei. Acho que foi um negócio assim, que eu mostrei pra galera um negócio aí. Depois eu recuperei no outro dia e tal, mas essa conta fica bem pequenininha, tá? Então, assim, dá pra fazer, desde que você respeite e faça devagarzinho. O ideal é o quê? Você ganhar dinheiro. Não é você ficar sendo o melhor, o bonzão. Depois você aprende, cara. Você faz o que eu faço lá no Instagram, lá. Vai lá. Mete lá 300, 400 contratos, faz 20 mil aqui, ali, foda-se. Tá? Depois você aprende diferente, pessoal. Você vai saber o ponto certo de operar. Você não vai fazer besteira. Mas você não pode chegar e pegar contrário isso aqui e ficar olhando pro negócio de ferrar. Tá? Você não pode pegar contrário um negócio desse e ficar olhando o negócio de ferrar. E outra coisa. Você iniciante que pegou isso aqui na sorte, comprou e deu tudo certo, e você só pegou isso aí porque você não tem atitude nenhuma. Tá? Isso não é bonito. Você só pegou isso aí porque você não tem atitude nenhuma, você não sabe nem o que você está fazendo. Você simplesmente não, você não sabe tomar decisão. Aí você comprou, deu certo, você segurou e foi dando certo.
Se voltasse tudo, você ia ser no zero a zero. Que você é ganancioso. Por isso você pegou tudo isso aí. Você não tem plano definido. Tá? Então é isso que as pessoas não entendem no mercado. As pessoas não têm plano, fazem tudo errado e se viciam, vão se viciando. E acabam que não conseguem fechar nem meses positivos, nem nada, e acham que sabe tudo. E acham que pode dar opinião disso aqui. Então não é assim. Isso aqui é técnica, cara. Tem que aprender primeiro. Tá? A gente observa aí que ninguém quer saber do loss, do ganho, só quer saber de ganhar milhões. Tá? E você não consegue nem ganhar o mínimo. E no contrário, começa a alavancar, vê um monte de besteira que o pessoal fica fazendo por aí, começa a alavancar e perder de monte. Então tem que tomar cuidado. Então aqui é o seguinte, para amanhã. Aqui ele fez, acabou fazendo um canalzinho. Aqui eu peguei aqui, ó, eu tava comprado aqui, tudo isso aqui, peguei mais compras. Toda vez que ele caía aqui, ó, nesse fundo aqui, eu entrava em comprado, peguei bastante dinheiro aqui, inclusive essa venda aqui, ó. Essa venda aqui eu gravei ela aqui com 300 contratos, que deu 24 mil reais com essa queda aqui, com 300 contratos. Ele pegou, fomos aqui no ponto. Só que eu saí aqui, ó, nesse teste aqui, ó. Entrei aqui, saí meio próximo do teste e acabou. Amanhã, o que a gente tem? Vamos dar uma olhada aqui, o que pode acontecer nesse para amanhã. A gente tem uma alta aqui. Ele pode continuar essa alta, romper já, abrir aqui. Ou abrir e dar uma testadinha aqui. Dar uma testadinha aqui, voltar a romper. Segura um pouco nessa região. Tá? Segura um pouco nessa região, tá? Volta um pouquinho aqui, tal, tá? Pode segurar aqui. Se ele romper esse ponto aqui, a gente vai embora com o preço, vá buscar a faixa ali do 122.200, é por aí mesmo, será? Ele pode vir buscar essa região aqui, ó. Ele pode vir buscar essa região aqui, tá? É uma das situações aqui que a gente observa, né? Então ele pode trabalhar aqui, ó, né? Começar trabalhando aqui, romper esse ponto, a gente continua a tendência, tá? Continua a tendência, aqui ele pode ficar segurando aqui, trabalhando essa região aqui, ó, tá? Se a gente tivesse continuidade do gráfico aqui, né? Não tivesse com o dólar aqui, seria mais ou menos essa continuidade aqui, tá? Então a gente vai ficar atento a isso aí. Caso contrário, se o mercado abrir aqui, ó, os contratos, de repente o mercado abrir, se quiser fazer um pullback aqui, ele pode abrir aqui, tá? Trabalhar aqui nessa região, não vencer essa região e voltar a trabalhar para cá nesses pontos aqui, ou descer um pouco mais aí, tá? A gente vai estar atento a isso aqui, tá? Ele pode abrir e começar só a cair aqui, e quando ele chegar nessa região aqui, aí sim trabalhar nessa região para voltar a buscar alta. Tá, desculpa aí que eu estou invadindo outro aqui, outro gráfico aqui, mas é só para entender o contexto aí geral. Vamos dar uma olhada no dólar. No dólar aqui, também, mesma coisa. Falei pro pessoal dessa venda, mas a galera segurou venda. Inclusive, vou até botar uns posts lá no Instagram, né? Da galera que pegou com R$ 100, o aniversariante de hoje. Pegou com R$ 100 e pegou. R$ 100, eu acho que não era na conta. Ele arriscou R$ 100 para ganhar. Pegou 30 pontos aqui na queda. Deu R$ 400 na conta. Eu não sei se ele estava só com R$ 100. Eu não entendi o que ele me mandou. Tá? Só sei que ele mandou a mensagem assim, né? Que ganhou R$ 300 essa queda aqui. Então, muita gente pegou isso aqui. Então a gente falou: ó, vendeu, aceitou perder. Se aceitou perder, acabou. Aí aqui era o único ponto que você poderia fazer uma compra. Tá? Fazer uma compra, ele já deu o alvo aqui, você teria que estopar essa operação ou aqui, ou aqui, ou aqui, não pode deixar passar, por quê? Porque aí ele continua um rompimento e é lindo. Aí é lindo, a gente pegou, ó, quem pegou, quem conseguiu segurar aqui, ó, parcialzinho aqui, conseguiu zerar a operação aqui, ou quem já tem bastante dinheiro conseguiu segurar até o final. Aí dobrou praticamente, dobrado a quantidade, isso aqui foi falado. Enquanto não rompe tendência, segura a tendência e vão com ele. Nada de tentar achar compra, nada de tentar inventar moda, tá? Que senão dá ruim, tá, pessoal? Esse negócio de ficar tentando achar coisa que não deve no mercado, enquanto o mercado não mostrar as coisas pra gente, a gente não faz, tá? Então hoje foi maravilhoso isso aí. Maravilhoso esse trade de venda do dólar. Pra amanhã, o que que eu tenho pra amanhã aqui?
Então, assim, tendência, pessoal, tendência. Você tem que ter um aceitezinho de um stop. Sei que ninguém gosta de andar negativo e tal, mas se você não aceitar stop, você nunca consegue aceitar o ganho. Tá? Aí você trabalha errado no, na consolidação, e aí quando dá a tendência, você não faz dinheiro. Então isso aí é o. Ou você faz contrário e estraga seu mês e tudo mais. Isso é ruim também. Tá? Então tem que definir tudo para você não fazer besteira quando você está operando. A gente sabe que muita gente em dias de tendência, que são os dias excelentes, estragam um mês. Tá? Então fica bem, bem ruim. Tem muita gente, falo com muita gente. Então a gente está cansado de saber aí como funciona a coisa, tá? Como funciona, como que vocês pensam e como a gente pensava no começo e como a gente mudou para começar a entender e tomar as atitudes corretas. Amanhã aqui é o seguinte: dólar segurou, movimento de fraqueza, movimento de fraqueza. É, a gente rompimento só a partir desse ponto, tá? Então o preço pode fazer o quê? Ele pode trabalhar aqui, ó. Ele pode trabalhar aqui. Tá? Se ele continuar rompendo aqui, a gente vai com ele. Ele pode fazer um aqui nessa região ou descer mais um pouco aqui, tá? Fazer um movimento de zona de proteção, onde ele pode voltar, romper aqui, voltar e ficar consolidado aqui, tá? Ele pode fazer isso aqui. Ou ele continua a tendência aqui, ó. Ele continua a tendência, tá? Pode voltar aqui também no fundo, tá? Voltar, não romper esse ponto, começar a voltar aqui, aí depois cair de novo. A gente vai tocando aqui com vocês como vai ser. Aqui também, quando ele está fazendo esse movimento aqui, se ele segurar nessa região aqui, ele pode segurar essa região, voltar aqui. Se ele segurar aqui, ó, e não romper esse fundo novamente, a gente pode voltar aqui, ó, buscar mais uma vez aqui esses pontos aqui em cima, tá? Ele pode voltar e trabalhar nessa região aqui, tá? Para fazer uma, tipo, como se fosse uma consolidação, uma expansão, buscando liquidez aqui, tá? Ele pode trabalhar segurando essa região, tá? Vamos ficar atento a esses movimentos e é o que ele vai fazer aqui, ó, a esse pullback do movimento ou essa continuidade do movimento do rompimento. Aqui é mais difícil de operar, tá? Quando ele tá fazendo a decisão aqui, é mais difícil. Aqui nos rompimentos aqui é mais tranquilo vocês pegarem os trades. Ok, pessoal? Ó, atenção ao que a gente fala. Tá, a gente já passou por tudo que vocês estão passando, às vezes vocês iniciantes estão estudando demais, estão vendo muita bobeira, e quando a gente tenta passar o que realmente vai dar dinheiro, você quer inventar a roda e não vai funcionar, tá, pessoal? A roda já foi inventada, então faça o que dá certo, que dá dinheiro, que dá dinheiro financeiro. Você precisa de dinheiro, tá? Você precisa de dinheiro. Faça seu dinheiro, faça o que seja, pode ser tudo isso aqui, seja pegar um pouco, mas pega um pouquinho, tá? Faz igual o pessoal tava pegando, tem uma galera que pegou até aqui, ó. Uma galera que pegou até aqui, ó. Tá? Pegou essa venda aqui, ó. Ou pegou no rompimento aqui, ou pegou aqui, fez um parcialzinho aqui, ainda fez uma comprinha, saiu fora, já deu meta. Ou pegou aqui, segurou até esse ponto aqui. Outros fizeram parcial aqui e continuaram com o preço. Outros fizeram parcial aqui e zeraram aqui. Tá, e deixar tudo isso aqui embora. Isso era meio-dia, tava todo mundo fora do mercado. Ó, 11h05, tava todo mundo já com o dinheiro no bolso. Então não tem necessidade de ficar o dia inteiro se matando, querendo fazer operação de compra e venda, tudo o contrário. Beleza? Entra no EAD, www.shaketradersoficial.com.br, shaketraderpro.com.br, treinamento aberto. Quem quiser participar, vou começar com estratégia semana que vem. Tá? Deu uma introdução para quem tá entrando muito iniciante do zero. Então estuda isso aí, cara. Estuda, se desenvolva primeiro. Não perca dinheiro antes de ir pro mercado. Estuda primeiro, que é a melhor coisa. Eu fiz isso. Eu procurei estudar, aprender. Aí eu cheguei no mercado não tão perdido como a maioria chega. Só que a gente estuda para ir pro mercado fazer as experimentações. Sem fazer as experimentações, a gente vai chegar no mercado. A gente vai chegar achando que sabe a pior coisa. Mesmo que eu fiz treinamento todo, fiz curso fora, eu precisei chegar no mercado, treinar, olhar, ganhar, me acertar, me ajustar, para depois começar a ver dinheiro. Tá? Você tem que tomar muito cuidado com muita coisa que você vê. Por isso que a gente acompanha todos os dias com vocês na EAD, para cada vez mais vocês se desenvolverem e começarem a ganhar dinheiro do mais rápido possível. Tá bom, pessoal?
Um abraço para todo mundo, tamo junto, deixa o like, compartilha e até a próxima. Espero que as informações aí sejam úteis para vocês. Valeu, pessoal, abraço.